para ensinar para gente. E a gente achou, minha irmã achou esse pauzinho aqui para gente utilizar para fazer este livro. E tem que ser elástico. Você vai precisar de cinto velho, elástico de soro, ó. Tem que estar grosso. Gente, eu vou te mostrar como joga. Você tem que pegar uma pedrinha, arrumar, e aí você tem que esticar pra você jogar a pedra, olha. Gente, acerta, galera. Isso, não pode acertar nas pessoas, acerta na parede ou no chão, tá bom? Porque senão machuca, ó. Olha lá, o meu pai já tá furando. Muito velho. Vou passar por dentro aqui. Mas tem que ser bem, bem grande. Gente, a gente vai passar o soro aqui, ó. Nesses dois pontos. Aqui. Soro. Gente, então fazer um de elástico normal, só que não deu muito certo. Agora vai fazer de verdade, que é de soro. Verdade. Soro fica mais forte, dá pra você jogar certinho. É, tá. E vai bem longe. Se você tiver um estilingue, você, e você tiver pró, faz um de soro. Dá like. Esse daqui é borrachinha. Isso daí que chama elástico de soro, que é uma borrachinha. Pra o elástico ficar mais forte, senhor. Ele é um pouco grosso, que ele é um pouco mais grande, né? E também ele é muito macio, ó. E esticado também. E é elástico, ó. Ah, é isso que a gente Ele também estica. Ele é esticado para estilingue. E tem que ter sempre um adulto por perto. Ou um responsável. Isso. Olha aqui, galera. Ah. Tá bem forte, ó. Pra não quebrar. Ah. Então, quebrar? Já sei. Isso aí que é difícil ele escapar. Olha. Gente, difícil. Ele estica. Estique. Esse soro é estico. E agora é esse aqui, tá? Olha aqui, gente. Ele é facinho de quebrar. Muito fácil. Agora dá o cinto. Cinto aqui. Passar por dentro aqui, ó, que é onde vai. Que vai fazer assim? É. No. Onde vai a. Aí vai fazer a munição. Onde que vai a pedra? Não, esse é o meu. Esse é o meu. É de nós três. 7 mil. Que o egoísmo não vale nada. Tem que dividir, né, galera? Se você é egoísta, ninguém vai gostar de você. Então, por isso que tem que dividir. Ter amizade. É, nós três somos parceiros. Nós três é parça, mano. Os amiga. Três, parça. Olha, dá pra fazer até uma pulseirinha. É um colar, né? Tchim, tchim. Gente, a gente pagou esse elástico de soro R$5. É baratinho. Muito barato. Pode comprar. É na farmácia, tá, gente? Só tem lá. E agora o pai tá finalizando esse muito massa. Mas pai, como que vai jogar? Aí ele faz nesse daqui também. Eu sei como. Gente, olha esse aqui. É muito fofo. Muito fofo. Aí a gente vai tirar esses negócios aqui. Porque, ó, se fazer muita força, tem que pode quebrar. Se você achar um pau jogado no chão, você, ó, se tá gigante e tem vários, você tem que tirar, igual ficar esse, ó. Ó, tem que ficar assim, ó, tipo um ispo. E tem que fazer ele aqui, ó, gente, ó, tem que lixar, porque senão dói tudo o dedo. E tem que alisar pra ficar certinho.
E eu já tô tirando aqui, né? Gente, se você já assistiu Ugg Bugs, você vai saber o que é elástico. Que tive um gigante que ficou atirando nas pessoas. Tanto que ele estica. Pai, faz com o meu agora. É. Bom, é ter um. Quanto mais largo aqui, ó, mais a munição fica aqui, ó. Deixa eu ver. Pai, acerto com esse. Um teste. Vamos pro teste. Vamos lá pra rua. Lá, ó. Vamos ver se a gente consegue lembrar dos tempos antigos, hein? Pegou na rua aqui. Eu vi o portão. Pai, acerta nessa árvore. Pai, deixa eu ver. Vamos na rua. Deixa eu ver, pai. Vamos acertar um alvo. Vamos acertar um alvo, gente. E pai, toma uma pedra gigante. Pai, acerta. Daí vai, eu acho. Gente, eu tô tamanho da pedra que minha filha achou. Vamos ver. Gente, eu vou pegar uma pedra maior. Gente, eu tô achando muito pedra. Menor. É. Essa aqui já. Vai, vai com essa. Tentar acertar aquele latão lá, ó. Latão. Gente, a pedra que eu peguei. Vai, tenta acertar. Tenta com essa. Vai. Não dá. Olha lá, finalizar aqui. Mostra aí como é que ficou o estilo. Gente, olha como ficou. Estilingue as pedrinhas para acertar. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Amamos vocês. Beijo. Tchau. Tchau.